Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. Contra enganos que me dizem que eu não vou chegar lá. Meus altos e baixos nunca vão medir o meu valor. A tua voz me lembra e me diz quem realmente sou. Diz que amado sou, sem que eu me sinta assim. Diz que forte sou, quando há fraqueza em mim. E que seguro sou, se frágil eu me senti. Que não estou só, pois eu pertenço a ti. Eu creio sim, eu creio sim. O que diz sobre mim? Tudo que me importa agora é. Tudo que eu tenho rendo aos teus pés, a mais ninguém. Te dei meus fracassos e as vitórias te darei também. Olá, boa noite, graça e paz, que Deus te abençoe nesse tempo, mais um culto na presença de Deus, que o Senhor possa falar ao nosso coração, lembrando que nós estamos num tempo especial como igreja, de jejum e oração, pedindo a Deus também revelação, que o Espírito Santo se manifeste na tua vida neste tempo e que você tenha sensibilidade neste tempo agora para ouvir a palavra do Senhor, que você seja edificado na fé, que você possa se entregar durante a adoração nesta noite, nesse tempo que você vai ouvir essa transmissão dessa palavra, deste culto, mas que o Senhor fale com você. Quero orar, pedir que o Senhor visite cada um de nós agora, de uma maneira especial, em nome de Jesus. Pai,
Muito obrigado, Deus, pela Tua presença. Pedimos que o Senhor se manifeste a Deus em nosso meio. Pedimos perdão pelos nossos pecados e que não haja barreiras entre nós e o Senhor. Que o Senhor fale conosco de uma maneira especial. Espírito Santo, nós te convidamos. Seja bem-vindo em nosso meio. Traz revelação, traz curas, libertações. Queremos crescer no conhecimento e na intimidade com o Senhor. Nós te agradecemos por tudo e fica conosco, ó Deus, trazendo conhecimento da verdade que nos liberta, em nome de Jesus. Amém. Que você tenha um culto especial. Adore ao Senhor em nome de Jesus. Rendido a ti eu canto, e a minha vida eu sei que tu guiarás, e a tua voz acalma o mar e a minha alma. Em ti descansarei, no controle estás. Em passarei, mas eu não temerei, estás comigo. Tu me conduzirás e vida me darás, eu te preciso. Oh, preciso, e ao céu as mãos levanto, rendido a ti eu canto. Perfeição é incomparável.
tudo está preparado aqui, a casa e o meu coração também. Tu és o único motivo que me fez chegar. Os fios já estão chegando aqui, e agora somos dois ou três ou mais. Encontre meu coração disposto a queimar por ti. E todos os versos e canções que eu conseguir cantar, todas as vezes quebrantado, só quero te falar que teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder, amém, amém. Que teu é o reino e a glória pra sempre. Teu é o domínio e o poder, amém. Tu és
Seja exaltado em nosso meio, Senhor. Estarei com mãos
mãos levantadas pra te louvar, pois tu deste tudo a mim e o meu ser a ti, ó Senhor, se rende. O que sou é teu, Senhor. Estarei com mãos levantadas pra ti louvar, pois tu deste tudo a mim e meu ser a ti, ó Senhor, se rende. Declare: o que sou é teu, por isso estarei, estarei com mãos levantadas pra te louvar e engrandecer, meu Deus, pois tu deste tudo a mim e o meu ser a ti, ó Senhor, se rende. Graça e paz, boa noite, é muito bom, é uma alegria poder estar compartilhando esses momentos com vocês, seja na sua casa, no local de trabalho, no carro, eu não sei, mas nós damos graças ao Senhor por poder compartilhar esta palavra com cada um de vocês. Eu quero ler junto o Salmo 65, se você puder, abre a sua Bíblia, Salmo 65. A gente vai ler do versículo 1 até o versículo 13, Salmo 65. Glória a Deus. Estamos aí nos preparando, pedindo que você continue aí atento no seu jejum. Se você não começou ainda, não se preocupe, comece o seu jejum, que a gente vai estar até o dia 3, é o dia do culto presencial, a volta do culto. E é um tempo em que, queridos, Deus tem falado com a gente todo dia que nós estamos orando, que é um tempo em que Ele quer manifestar a interferência dEle, Ele quer manifestar a ação dEle na nossa vida de um tempo especial. E o tempo é esse. Salmo 65 diz assim: o louvor te aguarda em Sião, ó Deus, os votos que te fizemos serão cumpridos. Ó tu que ouves a oração, a ti virão todos os homens. Quando os nossos pecados pesavam sobre nós, tu mesmo fizeste propiciação por nossas transgressões. Como são felizes aqueles que escolhes e trazes a ti para viverem nos teus átrios. Transbordamos de bênção da tua casa, do teu santo templo. Tu nos respondes com temíveis feitos de justiça, ó Deus, nosso Salvador, esperança de todos os confins da terra e dos mais distantes mares. Tu que firmastes os montes pela tua força, pelo teu grande poder, tu que acalmas o bramido dos mares, o bramido de suas ondas e o tumulto das nações. Tremem os habitantes das terras distantes diante das tuas maravilhas, do nascente ao poente, despertas canções de alegria.
cuida da terra e a regas, fartamente a enriqueces. Os riachos de Deus transbordam para que nunca falte o trigo, pois assim ordenaste. Encharcas os teus sulcos e aplainas os teus torrões. Tu a amoleces com chuva e abençoas as suas colheitas. Coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas emana fartura. Fartura vertem as pastagens do deserto, e as colinas se vestem de alegria. Os campos se revestem de rebanhos, e os vales se cobrem de trigo. Eles exultam e cantam de alegria. Aleluia! Glória a Deus, queridos. Os salmos, eles nos revelam muitas coisas lindas, né? Basta a gente olhar para o homem mais citado na Bíblia depois de Jesus, chamado Davi, um homem quebrantado que na sua impotência, ele convida, né, a força de Deus para agir a seu favor. Um homem que viveu estados depressivos, estados críticos, traições, pecados, sentenças, juízos, levantes do inimigo, exércitos se levantaram contra ele, perseguições terríveis. O nível de dramaticidade da linguagem de Davi usa para expressar os seus sentimentos, revela alguém que consegue expor, colocar o seu coração, abrir o seu peito e manifestar diante de Deus as suas mais profundas emoções. Isso é orar, querido, é sermos nós mesmos diante de Deus. Olha só, ele diz assim: ao furor das suas ondas, todas as suas catatumbas me transpassaram, laços de morte me cercaram, angústias infernais vieram sobre mim. Davi é um homem intenso, é um homem profundo, um homem verdadeiro, é um homem que ele não usa máscaras, mas ele se despe de toda aquilo que pode encobrir o que realmente ele é. E ele se torna nu diante de Deus e ele expõe isso, ele faz dele esse homem que Deus diz assim: eu vou reproduzir o DNA desse menino em matador de gigante, esse poeta, esse guerreiro, esse estadista, esse compositor, este salmista. Olha só, Davi é cheio de muitas habilidades. Ele é arpista, ele é um pastor de rebanho que tem como auditório os céus. Ele é um músico que tem como auditório os céus, né? Nós devemos aprender isso também com ele, querido. Saber que o nosso auditório são os céus. Sabe, ele declara com facilidade e liberdade o quanto ele está estonteado assim diante da glória e da majestade de Deus. É muito bom quando você se sente assim e você manifesta isso. Se você tem estado estonteado com aquilo que Deus tem feito na sua vida, venha, se inscreva, anote aí para você participar do Deus Mudou a Minha História. E transmita isso para outras pessoas. O Salmo, ele mostra a relação de um homem com o seu Deus. Davi é assim, um homem dedicado, um homem com falhas e defeitos, mas sincero e honesto. Sabe, quando eu leio a Bíblia, eu procuro assim uma imagem daquele texto, né? Assim, quando a gente vai para Israel, e você vai estar indo conosco, já está agendado para 2022. Já está, o grupo nosso continua formado, andaram me perguntando, já está agendado, 2022, nós estaremos lá, se assim for da vontade de Deus, né? Quem esperou até agora, espera até um pouco mais. Então, quando a gente lê a Bíblia, eu fico ali, quando a gente viaja para lá, eu fico olhando onde as coisas aconteceram, né? E eu idealizo, eu penso na imagem daquele acontecimento, naquele tempo, naquela época. E este Salmo, ele tem uma imagem profunda e libertadora. Ele pode se transformar em uma parede do seu futuro. E ele nos faz acreditar, porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Então, quando você toma posse de uma palavra, quando você anda sobre ela,
porque ela é lâmpada para os seus pés, diz a Bíblia, é luz para o seu caminho, ela é pavimento, né? Ela é pavimento, ela é a nossa estrada, o nosso caminho, ela é, na verdade, a garantia de que aquele que prometeu jamais falhará. Ele é fiel, dizem as Escrituras, não havendo ninguém maior do que ele, ele jurou por si mesmo, é esse Deus que nós servimos, a sua promessa jamais passará, ainda que os céus e terras passem, está lá em Mateus 24, 35. Esse Salmo 65 é um salmo de agradecimento, é um hino de ações de graça, de ação de graça, é uma música, uma celebração por uma colheita abundante. Então, queridos, que nós possamos ser inspirados e nos antecipemos e que a gente já comece a cantar pela sua colheita abundante desse ano ainda. Ele diz assim: coroas o ano da sua bondade. Nós estamos sem o culto presencial todo esse tempo, mas nós já estamos celebrando a bênção na volta do culto presencial. Nós cremos num culto onde a presença de Deus vai se manifestar como nunca se manifestou. Nós já tivemos a bênção da pastora Sara no domingo, trazendo aquela palavra de comunhão, de unção, de dependência de Deus, coisa linda, e é isso que Deus está marcando. Eu creio que Deus ainda vai coroar o ano de 2021 com a sua bondade. Você crê nisso? Diga aí amém, eu creio. Sabe, eu creio que ele vai coroar a plenitude cristã com a bondade das suas ações. E ainda liberou, a pastora Sara liberou esta palavra sobre a igreja no culto de domingo, aquilo que quando ela orava, Deus mostrava para ela. Eu creio que ele vai coroar o Brasil com a sua bondade, ainda esse ano, em nome de Jesus. Você acredita nisso? Dê um glória a Deus onde você estiver, diga eu concordo, eu creio, eu estou orando, Senhor, que o Brasil possa vacinar toda a população e tenha vacina para ofertar para outros países, em nome de Jesus, sabe? Eu creio de todo o coração nesta palavra, e ele nos mostra uma cultura de gratidão esse salmo. Existem na Bíblia muitos textos, Salmo 68,4, atribui a Deus a sua excelência, está sobre Israel e a sua fortaleza nas mais altas nuvens, na força do firmamento. Ele diz assim aqui também: entrai por suas portas com ações de graça e nos seus átrios com hinos de louvores, rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome, aleluia. O Salmo 100 está dizendo que você entra na casa de Deus com ações de graça. Se prepare para esse culto da volta. Eu sei que não vai caber todo mundo, porque não pode, né? Então o lume é limitado, mas você faça a sua inscrição. Não conseguiu? Não murmure, faça para o culto da noite. Não conseguiu? Faça para outro domingo, para terça. Nós vamos ter de manhã, à noite e de terça, sabe? Ou seja, não dê espaço para murmurar. Sabe, esse é um lugar, esse é um tempo que Deus tem preparado, esse tempo de jejum, querido, é um tempo de intimidade. E nesse tempo, nesse lugar, não existe lugar para ingrato. Sabe, para entrar nesse lugar da presença de Deus, nós devemos entrar com o coração quebrantado e contrito, com ações de graça, com louvor. Eu não esqueço que, acho que é 2 domingos atrás, o Senhor disse que nesse tempo de jejum, nós deveríamos não nos distrair com outras coisas, mas estar firmado, ligado, conectado nas coisas do céu, porque ele iria estar falando com a gente. Queridos, nós podemos aprender muito com os salmos, como orar, como nos comportar. Sabe, ingratidão, ela significa esquecer-se dos benefícios recebidos. Quais são os motivos que nós temos para agradecer? Vamos procurar, nós estamos passando por uma prova. Eu creio, mas eu creio que é só uma prova, sabe? É só um tempo. Eu creio que é só um teste. E depois do teste,
atestado e aprovado. É assim que nós passamos de fase. É assim que nós vamos entrar num outro nível. Então a Bíblia diz assim no Salmo 103: Bendizei, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só dos seus benefícios. Deus está cuidando de você. Deus está cuidando da tua casa. Ele vai cuidar de você. Ele vai cuidar de você agora, em nome de Jesus. Ele vai cuidar da tua família, do teu trabalho, do teu amanhã. Depois, Ele vai cuidar de você todos os dias. Todos os dias. Ele cuida agora e Ele cuida todos os dias. Ele diz assim, ó: nunca te deixarei, jamais te abandonarei, aleluia. Eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Então, é preciso buscar esse estado de contentamento, queridos. É preciso. Sempre vem alguma coisa para nos roubar, assim, o contentamento. Mas a gente tem que lutar na hora e não deixar aquilo nos pegar. Então é preciso buscar esse estado de contentamento. A Bíblia diz: contentai-vos com o que tens. Hebreus 13, 5. Sabe, a Bíblia diz, 1 Tessalonicenses 5,18: em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Então, amanhã, quando você acordar cedo, diga, Salmo 118, 24: esse é o dia que o Senhor fez. Aleluia. E tudo na nossa vida está debaixo da vontade dEle. Regozijemo-nos e alegremo-nos nele, diz a palavra. Então, levante-se logo cedo, querido, e diga: este é o dia que o Senhor fez, esta é a semana que o Senhor fez, este é o mês que o Senhor fez, este mês que eu vou me alegrar nele, aleluia. Eu quero declarar que Deus, Ele vai trazer um milagre, Ele vai trazer um livramento, Deus vai trazer uma salvação. Há algo que vai acontecer, eu creio, nesse mês ainda, em nome de Jesus. Sabe assim, procure crer nisso, querido. Tudo é possível ao que crê. Então, fecha as brechas da dúvida. Não deixa uma coisa errada ou outra que saiu errado roubar e vir como brecha para te roubar a fé. Nós também temos a cultura do voto, né? Em Levítico 7, de 12 a 17, depois você leia, fala da maneira como o povo servia a Deus com voto. Levítico 7, de 12 a 17. É um costume antigo em Israel, era chegar-se ao Senhor com promessas, que eram votos pelo cumprimento de uma promessa, de um pedido. Era tipo assim: Senhor, ó, eu vou fazer isso aqui, eu preciso que o Senhor faça isso por mim. Ah, mas isso não é barganha? Não, não, isso é um voto, é diferente. E eu vou fazer em gratidão, Senhor. Eu já estou fazendo em gratidão. Agradecer por algo que conseguiu, diz o Salmo 65. A ti sou grato com o voto, pelo livramento, pela cura, pela libertação, enfim, pela vida. O voto, ele consistia em oferta de ações de graça, por um livramento ou uma bênção. O voto era sacrifício para agradecer um pedido de perdão, ou por uma cura, ou por uma oração que foi atendida, sabe? Então nós temos aqui nesse salmo um forte texto, e que eu gosto muito, que mostra uma cultura de oração. Diz assim, que a ti, em oração virão todos os homens, ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Quer dizer, todo mundo, todos os homens vão vir em oração. Deus, Ele ouve as orações e os homens virão a Deus pelas orações respondidas. Querido, incentive, como a pastora Sara disse no domingo, quando você encontrar com alguém, incentive essa pessoa a orar. Ore por ela, mas diz que ela pode orar e Deus vai honrar. Deus vai honrar a oração. E aí o que, que vai acontecer? Aí na verdade, eles vão ter a oração respondida e elas virão ao Senhor. A Bíblia diz, pedi, pedi e dar-se-vos-á. Até agora nada tendes pedido, pedi e recebereis, para que a vossa alegria seja completa. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu vo-lo farei. Se pedirmos segundo a sua vontade, a vontade dele, sabemos que ele nos ouve, querido.
Se estiverdes em mim e as minhas palavras em vós, pedireis o que quiserdes e será feito. Pela boca de dois ou três testemunhas, a minha palavra será estabelecida. Olha a importância de orar com a esposa, orar com os filhos, orar com o sócio, orar com quem trabalha junto. Vamos orar aqui por essa empresa? Ah, que nada, esse pessoal não quer nada. Vamos orar, vai, vem cá, você concorda, cão. Fica aqui, eu oro e você só fala amém. Pronto, Senhor, abençoa essa empresa, que venha os melhores clientes e tal. Ore, sabe assim? O Salmo 65,4 descreve uma cultura também de comunhão. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e se aproxima de ti, para que assista dos teus átrios, e ficaremos satisfeitos com a bondade da tua casa, o teu santo templo. Aleluia. Glória a Deus. Olha só, Salmo 27,8 diz assim: quando dissestes, buscai o meu rosto, o meu coração te disse a ti, o Senhor buscarei. O Senhor, Ele está nos chamando, querido, para uma maior comunhão. Ele sempre quer mais. Nós podemos entender que é tempo de preparar um altar novo na nossa casa. É hora de você chamar seus filhos, chamar sua família para um culto doméstico, para uma reunião ali, para fazer uma célula. Chame alguém, está fazendo por enquanto pela internet, faça, mas reúna as pessoas, assim que puder, chame para casa. Sabe, antes de pedir que o fogo descesse do céu, Elias consertou o altar. Olha só, Jezabel, ela não podia fazer cair fogo do céu. Mesmo Israel não podia fazer cair fogo do céu. Acabe não podia fazer cair fogo do céu. Mas somente um homem de Deus, com uma vida alinhada e um coração reto, com o altar consertado, pôde fazer cair fogo do céu. Então, é tempo de consertarmos o nosso altar em casa, na nossa vida. Seja lá o que for, tem gente que se engana muito. Eu estou tentando me lembrar um exemplo que a apóstola me deu quando a gente estava lendo alguma coisa. Mas tem gente que acha que o pecado é só matar, roubar, adulterar, enganar o próximo. Não, mas existem pecados que a gente comete e que nós devemos pedir a Deus que nos revele para a gente consertar nossa casa com isso, para que Ele possa vir e operar. Então Deus está dizendo assim, ó, vem para perto. Vem ter comunhão comigo. Então Deus está lhe chamando para perto. E qual é a sua resposta? Sabe, somos um povo alegre, porque a tua força consolida os montes. Significa de poder, querido, que aplacas em nome de Jesus, né, os ungidos, os rugidos dos mares e o ruído das suas ondas. Sabe, os que habitam no confins da terra tremem aos seus sinais. Deus quer dar sinal na tua vida, na tua casa, e os teus inimigos vão tremer. Os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar-te de júbilo. Então, acredite, se você crê, você verá a glória de Deus. Não é crer para ver, é acreditar para ver. Pessoas de todo mundo vão se mover nesses dias para um movimento que Deus está criando no meio dessa crise, querido. E depois dessa crise nós vamos ver o resultado. Nós temos também, neste salmo, uma cultura de fé. A gente lê esse salmo e vê claramente a fé, né? Diz assim o versículo 9: tu visitas as terras e a regas grandemente e a enriqueces. O rio de Deus está cheio de água. Tu lhe dá o trigo quando assim a tens preparado. O 10: encharcas os teus sulcos e aplainas os teus torrões. Tu amoleces com chuva e abençoa as suas colheitas. Aleluias, querido. Que mais que a gente pode querer diante de uma palavra dessa, né? Tem uma outra versão que diz assim: tu abençoas a produção. Então, empresário, funcionário, aposentado, Deus tem uma produtividade, Deus tem um resultado, Deus tem uma colheita, aleluia. Olha o versículo 11: coroas o ano com a tua bondade, e por onde passas,
emana fartura, aleluia. Então ele está dizendo que onde Deus pisa, haverá fartura. Onde ele é convidado para estar, haverá fartura. A presença de Deus, sabe, traz essa fartura. Então, chame a presença de Deus na sua casa, chame a presença de Deus no seu local de trabalho, aonde você estiver, no lugar mais complicado que possa ser, porque os tronos do maligno vão cair com a manifestação da presença dele, porque as tramas e as articulações do mal não vão fluir mais aonde você estiver. Deus está dando um basta, anote isso hoje, Deus está dando um basta, ele está dizendo, pare, não avance hoje com essas tramas, com essas provocações que vêm do inferno para abalar essa família e esta vida, esse negócio. Queridos, o mal, ele está sendo parado. O Senhor está ativando a sua fé. O Senhor vai ativar a fé dos seus filhos, do seu sócio, dos seus colegas de trabalho. Vai ativar, vai ter algo. Então, você possa levantar sua mão e você possa dizer assim na sua casa, no local de trabalho, olha, pare, pare. Toda ação maligna recue hoje em nome de Jesus. Sabe, você tem autoridade nas regiões celestiais, aleluia, para dizer assim, que o mal pare, pare, acabou. Versículo 12 diz assim, fartura vertem as pastagens do deserto e as colunas se vestem de alegria, aleluia. Parece que nunca mais você vai conseguir ter alegria. Mas Deus, ele faz coisas no sobrenatural. Quando a gente ouve a história de Jó, parece que nunca mais ele ia conseguir ter alegria. Mas a Bíblia diz que ele foi restituído em dobro, mais do que o dobro, em tudo que ele tinha, inclusive alegria. Então imagine aí essa cena assim, ó, o versículo 13, os campos se revestem de rebanhos e os vales se cobrem de trigo, eles exultam e cantam de alegria. Querido, quando a gente está em Israel, a gente vê ao vivo esta passagem, porque a gente vê aqueles montes que é só pedra, mas de repente estão lá os pastores com seus rebanhos e eles cantam de alegria, e a gente olha e vai ver os campos, sabe, com aquelas, com todo tipo de plantação, trigo, frutas, tudo, tudo, e eles fazem a festa cantando, eles pegam esta palavra, eles se reúnem e cantam. Então, recebo esta palavra nos dizendo que a alegria já foi liberada na sua direção. Você diz assim, ah, eu acho impossível. Nada é impossível para o que crê. O Senhor é poderoso para te restaurar, restituir a alegria em nome de Jesus. A palavra de vitória já nos foi destinada, querido. Já saiu do céu esta ordem. Agora é o que nós devemos é tomar posse. E agindo ele, quem vai impedir? Quem impedirá? Se ele é por nós, quem será contra nós? Deus disse, quem dirá não? Quem é que vai dizer não, querido? Deus determinou, quem é que vai impedi-lo? Então, observe essa imagem, grave esta cena e grave isso no seu coração. Olha o que diz, coroas o ano com a tua bondade. Aleluia, 2021 promete muito, nós estamos limpando o caminho, nós estamos alinhando os nossos corações, nós estamos corrigindo as nossas motivações, nós estamos acertando os nossos ponteiros, estamos realmente nos arrependendo de tudo aquilo que não diz respeito ao chamado de Deus para nós. Esse tempo foi um tempo de vir mais discernimento. Olha, se isso não é de Deus, não serve para a minha vida. Eu não tenho que gastar tempo com isso. Eu não tenho que me relacionar com isso, que não vai me acrescentar. Sabe? E a terra recebeu um chamado do céu para que o homem olhe para cima e chegue mais perto. Aleluia. Queridos, muitos de nós estamos fazendo de Deus uma coisa secundária. Estávamos, em nome de Jesus. Muitos de nós estávamos vivendo uma vida religiosa. Ah, eu vou no culto, domingo, tá bom. Ah, às vezes eu até frequento uma célula, eu dou dízimo, a primícia. Ok, queridos, mas tem muito mais. Deus diz que ele não vai ser o segundo.
Ele só pode ser o primeiro, em nome de Jesus. Peça que o Senhor coloque esse entendimento na sua vida. Deus vai ser o primeiro. E sabe o que vai acontecer? Todas as demais coisas vão ser acrescentadas na sua vida. Mas não é aquela coisa que você sonhava, não. Porque o sonho dele é muito mais alto do que o seu. Sabe, os caminhos dele são mais altos. Eu realmente acredito. Deus está chamando você e a sua casa para um compromisso novo, aleluia, para uma intimidade nova. Ele está chamando você para construir um altar, para corrigir o que está quebrado, porque acredite, fogo vai descer do céu e os profetas de Baal, eles serão julgados. Tudo aquilo que está competindo com Deus não vai resistir, porque a palavra já foi dada, o anjo já veio. Na verdade, muitos anjos já vieram e eles já estão aí do seu lado, estão ao redor da sua casa, do seu trabalho, aleluia. Eles estão muito mais perto de você do que você imagina. Eles estão ministrando a sua casa, a sua vida. Por isso que você está acompanhando essa transmissão. O Senhor preparou, ele limpou o terreno, no caminho, eles estão invadindo hoje territórios, lugares que aparentemente estavam sem a presença dele, estão entrando. Ele está assim, querido, se você for para o hospital, creia, ele está te levando ali, vá visitar, vá com a presença dele, em nome de Jesus. Sabe, em palácios, estão entrando em cartórios, em tribunais, Deus está enviando os seus emissários. Deus já deu ordem a seu respeito, aleluia. A Bíblia diz, ele envia sua palavra corre velozmente, aleluia. Ele diz, ele envia essa sua palavra e ela não volta para ele vazia. Isso que você está ouvindo hoje, não volta vazia. O Senhor já está fazendo algo na tua história. O Senhor está mudando a tua história. O Senhor está fazendo algo na sua vida pessoal, sentimental. Sabe, guarda isso. Ela não cai por terra, mas ela cumpre o que lhe apraz e prospera para aquilo que ele designou. Existe uma palavra dada, uma palavra de vitória em seu favor. E guarde isso. Coroas o ano com a tua bondade. Você vai experimentar a bondade do Senhor ainda nesse ano, em nome de Jesus. Se você puder, eu queria que você fechasse os seus olhos. Eu quero orar com você. Se você não puder fechar, não tem problema, mas eu quero orar com você e pedir que o seu coração realmente guarde esta palavra, que você possa ser mudado, tocado, sabe assim, em nome de Jesus. Pai, muito obrigado por este hoje, obrigado por este tempo, neste mês. Este é o mês que o Senhor fez, e nele, Senhor, nós estamos alegres, Senhor, nós estamos felizes, nós nos regozijamos no Senhor, Deus, nós celebramos ao Senhor antecipadamente. Muito obrigado, Senhor, a nossa vitória nós já estamos celebrando, e temos votos em nosso coração, votos por livramento, nós temos votos, Senhor, que já por aquilo que o Senhor já nos ofereceu, agora, nesse momento do voto, querido, prepare a sua oferta, o seu dízimo, a sua primícia, sabe, faça algo com um objetivo mesmo, quem sabe você recebeu uma bênção, e você entregue agora um voto, não por aquilo que você vai receber, mas por aquilo que você já recebeu. Fala, Senhor, este voto é por eu estar aqui, Senhor, por eu poder te ouvir essa palavra, por poder viver esse tempo. Meu Deus, em nome de Jesus, nós abençoamos, Pai, os dízimos, as primícias, ó Pai, as ofertas, e consagramos esses votos diante do Senhor. Meu Deus, aqueles que estão pedindo algo, que venha, Senhor, venha sim, Pai, de uma maneira sobrenatural. Meu Deus, nós estamos renunciando à parceria com medo. Senhor, em nome de Jesus, nós estamos entrando em descanso com assim o engano, com a mentira. Nós estamos dizendo não à opressão, em nome de Jesus. Nós quebramos hoje, Senhor,
nas casas, todo ataque, toda seta, todo dardo inflamado, toda espada do maligno, toda palavra, toda sentença, todo juízo, tudo aquilo que entrou pela televisão, tudo aquilo que entrou pela internet, Senhor, livra esta casa, oh, aleluia, liberta, Senhor, traz o Espírito da verdade, o Espírito Santo que nos ensina todas as coisas. Pai, Jesus disse, a tua palavra é a verdade, santifica-os na verdade, aleluia, e todas as coisas são reprovadas pela luz, todas as coisas condenadas, que haja luz na sua casa, no seu local de trabalho, na sua vida, haja luz nos seus negócios, em nome de Jesus. Agora, você vai orar com o apóstolo enquanto tem esse louvor, mas continue em oração, querido, em nome de Jesus, continue em oração. Pai, glória a Deus, Senhor, te louvamos, te adoramos, damos graças, Pai, a Ti, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor, por esta palavra. Deus, que realmente, sim, ela faça, Deus, efeito no nosso coração. Deus, em nome de Jesus, Pai, glorificamos a Ti. Ao Senhor damos toda honra, toda glória, todo louvor, dizendo que tudo vem de Ti, tudo pertence a Ti, tudo é para Ti. E que sem o Senhor, Pai, nós nada podemos fazer. Deus eterno, em nome de Jesus, nós abençoamos junto com a igreja, Senhor, com os Teus filhos a Jerusalém. Abençoamos, Pai, Israel, a Terra Santa. Deus, que haja prosperidade, Senhor, que haja a Tua paz, que haja saúde, Senhor Deus, em Jerusalém. Pai, que o Senhor possa guardar, Senhor Deus, todas as divisas de Israel, Pai, por terra, pelo mar, pelo ar e todo ataque do adversário. Pai, de forma semelhante, te pedimos a bênção sobre a nossa nação, Senhor, abençoamos a nossa nação, abençoamos, Pai, o nosso presidente, abençoamos, Pai, os nossos governantes, em nome do Teu Filho Jesus. Pai eterno, que o Senhor guarde, Senhor Deus, o coração dele, que o Senhor guarde a mente, Deus, que o Senhor o abençoe, Senhor Deus, que o nosso povo, a nossa nação, seja governado com paz, com sabedoria, Senhor. Deus eterno, abençoamos a todos os Teus filhos, te damos graça, Pai, por toda a palavra que o Senhor nos dirige, te louvamos, Senhor Deus, pelos nossos cultos, Senhor Deus, que em breve já retornarão. Pai, te damos graça, porque até aqui o Senhor nos tem ajudado, e ao Senhor é que nós damos toda a honra, toda a glória e todo louvor, em nome de Jesus. Te amamos, te adoramos, te glorificamos, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos, que você possa ter mais esse tempo adorando ao Senhor. Digno desta canção, só Tu és, Senhor. Digno do meu louvor, só Tu és, Senhor. Digno da minha vida, Tu és, Senhor, ou eu sou Teu. Nome que é sobre todos é o Teu, Jesus. Fonte da salvação, só Tu és, Jesus. Digno da minha vida, Tu és, Jesus, ou eu sou Teu, ou eu sou Teu. Santo, és incomparável, és inigualável. Abri os meus olhos, Senhor. Mostra quem Tu és e enche o meu coração do amor que faz mudar o mundo. Esta canção, só Tu és, Senhor. Digno do meu louvor, só Tu és, Senhor. Digno.
digno da minha vida, tu és Senhor, ou eu sou teu, ou eu sou teu. Nome que é sobre todos é o teu, Jesus, fonte da salvação, só tu és Jesus. Digno da minha vida, tu és Jesus, ou eu sou teu, ou eu sou teu. Santo, santo, és incomparável, és inigualável. Abre os meus olhos, Senhor, mostra quem tu és e Deus, que você continue aí nesta unção. Depois de adorarmos ao Senhor, eu quero te convidar a estarmos juntos como igreja, apresentando esses pedidos de oração. Algumas pessoas colocaram aqui no chat, né, suas necessidades, pedidos por curas e outras necessidades. Vamos como igreja agora colocar diante do Senhor, lembrando que esses pedidos de oração também são encaminhados para o departamento de intercessão, que estão perseverando durante as semanas por essas vidas, por essas causas, crendo que Deus tem um milagre para cada uma delas. Senhor, nós te agradecemos, Deus, porque o Senhor ouve as nossas orações e traz respostas a cada uma delas no tempo do Senhor. Nós pedimos, Deus, por cada vida que se encontra enferma, doente, Senhor, que o Senhor libere a tua cura, porque o Senhor levou naquela cruz todas as enfermidades. Nós pedimos que o Senhor restabeleça a saúde física e emocional perfeita e completa sobre essas vidas. Nós declaramos curados todos os enfermos nesta hora.
Toma essas vidas que precisam de tantas outras necessidades, sejam de portas de trabalho, reconciliação, a bênção na casa, na família ou qualquer outra área que o Senhor esteja guardando e abençoando, trazendo a provisão de uma maneira especial para que glorifiquem o Teu nome, reconheçam o Teu favor e a Tua bondade, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Cremos nisso e cremos nas respostas do Senhor para a nossa vida. Quero rapidamente lembrá-los, durante a semana nós temos os pequenos grupos acontecendo, sejam também as células que estamos nos reunindo à distância, virtualmente. Então você pode entrar em contato conosco, saber como participar de uma célula. O que é uma célula? É uma reunião de pequeno grupo onde pessoas interagem, compartilhando experiências em Deus, compartilhando necessidades, tirando dúvidas, aprendendo mais sobre a palavra, orando em especial e tendo um tempo de comunhão. É possível, mesmo à distância, nós sermos edificados. Você pode crescer numa célula e tirar informações também com os canais de contato após essa transmissão. E nós estamos aqui também durante a semana. Você pode entrar em contato conosco, tirando outras informações do que a igreja oferece, do que você pode aprender e crescer com o que a igreja tem disponível para você. Você faz parte disso e nós queremos abençoar a tua vida, estar junto com você no teu crescimento com Deus. Nós estamos próximos à volta dos cultos presenciais, então se prepare aí, no próximo dia 3 de outubro estaremos retornando, reinaugurando a igreja com os cultos presenciais, de uma certa forma limitados pelos decretos daquilo que é possível. Então nós teremos inscrições para participar dos cultos e nós vamos disponibilizar também mais informações nas redes sociais. Você também pode ligar aqui na igreja e saber como você pode fazer a sua inscrição nos próximos dias também para participar dos cultos. Amém? Continuamos com os devocionais pelo perfil do Instagram da Igreja Plenitude Cristã. De segunda a sexta, das 7h30 às 7h30 da manhã, você pode ter uma palavra curta, objetiva, mas profunda, que é abençoadora. Temos visto e ouvido os testemunhos de pessoas que têm sido muito abençoadas por receber essas palavras e que elas ficam ali gravadas. Você pode assistir novamente e edificar a fé de outras pessoas. Muita bênção estar com você aqui neste tempo, nesse culto, adorando ao Senhor. Que o Senhor prepare um tempo abençoado ainda neste resto de semana, que o Senhor fale com você e que o Espírito Santo envolva você na presença de Deus. Eu oro pedindo, Senhor, que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus e a comunhão com o Espírito Santo seja com todos os filhos e filhas de Deus, hoje e para sempre. Amém. Que Deus te abençoe. Fique na paz. Uma boa noite.